fissuras estão maiores aqui. Cuidado onde piso. Ah, ok. Você que manda. Continue assim. Mais um pouco. Bom trabalho. Guardião, as rajadas de energia que temos monitorado podem estar conectadas a algum tipo de arma. Colete informações antes que elas se dissipem. Precisamos aprender sobre a natureza delas. Nova detecção ao nosso redor. Continue. Continue. Estas leituras são inacreditáveis. E com inacreditáveis eu quero dizer que não entendo nada delas. Ainda assim, bom trabalho.
Nós captamos uma transmissão de alto ganho. O ponto de origem é em algum lugar na costa próximo ao cosmódromo. É, Rasputin, a mente bélica de inteligência artificial. Se estou entendendo direito, é um chamado de emergência. Tem tão poucos fãs de balé hoje em dia, Guardião. Seria uma pena perdê-lo. Tem um satélite bélico a caminho. Rasputin diz que contém códigos que precisamos para acessar o abrigo dele. Estou indo mais rápido que posso. Rasputin podia ter facilitado um pouquinho pra gente. Consegui acesso. Vamos lá. Sinais de comunicação de dentro da câmara. Qualquer um que tivesse um rádio poderia ter recebido o chamado de emergência de Rasputin. Se não desligarmos, metade do cosmódromo pode aparecer na porta dele. Thank you.
Eu posso tentar hackear o sistema de fechaduras, mas a reação do Rasputin pode ser extrema. Deve ter outro jeito de passar pelos sistemas dele. Система взломана. Нанесен урон. Запущено планирование контрмер. Funcionou. Talvez bem até demais. Ah, que ótimo. Correntes de ar. Você deve ter desalinhado alguma coisa. Você já viu coisa pior, guardião. Avance! Eu também sou uma forma de vida inorgânica, mas o Rasputin tem um esquema muito melhor do que o meu. Ele tem um abrigo secreto com armas espaciais. Eu moro na sua mochila. Aquela sentinela foi modificada para hackear o sistema dele. Vamos eliminá-lo. Thank you.
Sabe, eles provavelmente construíram essa coisa com materiais reaproveitados do cosmódromo. Eles têm sorte de ter funcionado tão bem. Talvez tenha sido o tamanho. Era bem grande para uma sentinela. Será que eu seria mais útil com uma carcaça maior? Sim. Em todo caso, Guardião, foi um trabalho impressionante. Os céus permanecerão livres de armas, por enquanto. Serviços normais. Tem um dia eficiente. Os batedores do Cade nos trouxeram umas descobertas interessantes recentemente. Parece bem firme, Guardião. Que a próxima crise seja menos caótica. O que temos hoje, Guardião? Agradeço. Você conhece mesmo. Voe com confiança.
Fissura! Equipe Bravo. Lutem pela centelha. Levem-na até a fissura. Energizando a centelha. Obteve a liderança. A centelha chegou. Você obteve a centelha. Chegue até a fissura. Não pare por nada. Você detonou a fissura. Bom trabalho, portador. Centelha energizando. Centelha pronta. Pegue-a. Você obteve a centelha. Chegando na fissura. Corra! Dois por um. Fissura inimiga detonada. Energizando a centelha. A centelha está disponível. Você é o portador, Guardião. Corra! Porra! Detone a fissura! Já chega! Essa batalha estava desequilibrada. Você detonou a fissura. Bom trabalho, portador. Eu reconheço uma dominação total quando a vejo. Esplêndido!
fissura. Equipe Alpha. A centelha detonará a fissura e seus inimigos queimarão. Centelha energizando. A centelha chegou. O portador partiu. Avancem. Você está na liderança. Dois derrubados. Seu portador está indo em frente. Eles derrotaram o seu portador da centelha. Energizando a centelha. Ele está disponível. Defendam o seu portador. Seu portador está avançando. Seu time detonou a fissura inimiga. Centelha energizando. Centelha pronta. Pegue-a. Detenha um portador inimigo. Energizando a centelha. A centelha está disponível. O seu portador tem a centelha. Portador aproximando-se da fissura. Fissura inimiga detonada. Centelha energizando. Centelha pronta. Pegue-a. Defendam o seu portador. Seu portador está avançando. Seu time detonou a fissura inimiga. Já viu bastante. Estou pondo um fim nessa. Eu reconheço uma dominação total quando a vejo. Esplêndido.